Então, galera, estamos aqui em Dry Lake Bushcraft Camp para mais um episódio do projeto Dry Lake 2.0, segundo episódio, episódio 2.0. Então, para começo de conversa, dá o like aí no vídeo, desde já, te peço isso para ajudar aí, para dar uma força pro canal. E vamos embora, vamos trabalhar, vamos seguir aqui de onde paramos no último episódio, removendo o madeiramento, desmanchando paredes e colocando as coisas naquela pilha lá para terminar aí, quem sabe, o processo de desmontagem aqui do que precisa ser desmontado aqui na base. Se não der para terminar agora, a gente termina no próximo. Hoje talvez um episódio mais curto, porque hoje meu tempo está curto também, eu tenho que ir embora daqui a uma hora e meia mais ou menos, então eu tenho pouco tempo para trabalhar, mas como eu estou aqui, eu pensei, não, eu vou trabalhar, eu vou fazer o que der para fazer. Eu já vim aqui, ó, e ergui essa escora aqui da mesa. Já consegui colocar a mesa reta no lugar e tá firme. Só falta fazer uma amarração aqui, que na próxima eu vou fazer quando eu tiver o meu sisal aí, que hoje não tenho. Mas tá aqui, ó. Já pude firmar a mesa, já consigo usar essa mesa aqui, se preciso for, para fazer uma refeição num próximo episódio aí que eu venha para trabalhar e fazer o almoço. Então, sem mais delongas, vamos trabalhar. Acompanhe! Então, galera, aqui, ó, é a zona de perigo. Vocês viram quem estava por aqui no último episódio. Eu vim aqui antes de começar a gravar e chutei todos esses paus que estão aqui pelo chão para ver se alguém corria. Ninguém correu. Mas aquela armadilha estava por aqui. Eu vou considerar que aqui é a casa dela. Eu vou tirar esse pau maior aqui, no qual não vejo aranha nenhuma. Vou colocar na pilha de madeira. Isso aqui é uma das... era a escora, né, dessa parede. Isso aqui pode ser muito útil aí numa futura etapa da construção. Vou tirar mais umas madeiras daqui e tal. Bora trabalhar, galera. Acompanha. O olho muito vivo, porque agora eu sei que tem armadeira aqui na base. Então, o meu sentido de aranha tem que estar em alerta máximo. Olho vivo em cada lugar que eu for meter a mão, ainda que de luva, porque o bicho pula, o bicho ataca, sei lá. Eu tenho que pressupor que o bicho é perigoso, e é realmente. Então a questão é, antes de colocar a mãozinha, coloca o olhinho. Calmamente, nós vamos desmontando Dry Lake. Pode ver uma aranha, mas não das perigosas. A armadeira também não é boba. Não vai ficar parada esperando mexer nela. Ela vai tentar fugir como tentou fugir ontem e se esconder. Eu já chutei tudo isso aqui, mas eu não vou facilitar, galera. Às vezes eu até mexo aqui, mas eu vou fazer isso com muita cautela e vocês vão ver. Acabo de colocar uma outra escora desse lado aqui, que ainda não rebentou a corda, mas para que já nem rebente mais. Tem os paus da mesa aqui, ó. Eu vou só colocar de volta. E a mesa agora está mais ou menos em condições de uso. Depois eu pretendo amarrar aquele tampo ali direitinho. Mas isso é mais para o final aí. Por enquanto assim eu já consigo fazer uso da mesa. Não hoje, né? Hoje não vai ser necessário. Muita madeira boa por aqui.
não adianta, eu vou ter que me grudar nisso aqui, eu vou ter que tomar coragem. Então, me desejem sorte, me desejem coragem, o cão covarde. Segue o árduo e monótono trabalho de retirar essas madeiras daqui, na casa da dona armadeira. Mas eu preciso mexer nisso, não adianta. Eu acho que ela não tá mais aí. Ela não é louca de estar aí depois de toda essa bagunça que eu fiz. Esse aqui tá bom. Eu vou usar os bons. Se tiver podre, eu vou descartar. Esse aqui que eu falei que tava bom é onde a armadeira se escondeu. Só que agora eu tirei a casca na paulada. Ela não tem mais onde se esconder. E finalmente eu vou remover esse tripé daqui. Ele já tá sem precisar da faca. Puxar, ele já arrebenta. O sisal apodreceu faz um ano quase. Essas madeiras do tripé estão em excelente qualidade. Ali eu vou precisar da faca. Minha faca tá lá na mochila, deixei mais adiante, mas eu tenho aqui um canivete. Então, resolvido. Que canivete eu tenho aqui, vocês gostam de saber, né? O Ganzo G720, que é quase uma faca fixa, de tão forte que esse canivete é. Massa esse cara, né? Firebird F720, tem vídeo no canal mostrando esse cara aqui. Acompanhe. Tá indo, galera. Tô livrando essa área toda aqui. Sendo cauteloso, sendo cuidadoso, chutando bem, mexendo bem. Não, é humanamente impossível. Uma aranha tá aqui depois de todo o rebuliço que eu tô causando aqui. Humanamente impossível agora. Será que é aranhamente impossível? Não sei, então todo cuidado é porco. Mas o que eu tô fazendo é jogando essa porra toda pra longe. Limpei a base, galera. Limpei, limpei. Depois isso aqui precisa de uma camada nova de palha e restabelecer o lugar do fogo em algum outro lugar aí. Mas eu creio que nossos problemas com a dona armadeira acabaram por enquanto. E eu consegui livrar, terminar de tirar essa parede aqui. Foi um baita adianto por hoje. Do jeito que está agora, eu já consigo ter uma visão melhor assim, do espaço. Então eu vou pegar vocês na mão agora. Nós vamos dar uma olhada aqui em geral e ver o que essa remoção dessa parede nos proporcionou, que possibilidades isso nos proporciona. Para poder pensar, para poder ter ideia e ver o que a gente pode fazer com esse espaço futuramente. Acompanhe. Então tá aí, ó. Tá aí a base. Aqui era a entrada. Ali era a parede e o local do fogo. Possibilidade, inclusive, de aumentar o tamanho da base, né? Porque a parede fechava aqui, ó. Daqui para cá. Nós temos a possibilidade de aqui, ó. Faz um bico aqui na base, depois segue dessa árvore para aquela e daquela para aquela, e ainda assim fica vazia a parte aqui da entrada. Ou seja, tem a possibilidade de usar. Eu tô falando, eu não sei se é isso que eu vou fazer, mas eu tô falando que em vez de simplesmente fecharmos aqui como era antes, ó, até a marca no chão,
em vez de fechar aqui, a gente pode, né, usar todo esse espaço aqui da frente, aumentar o tamanho da base de alguma maneira. É uma possibilidade que ter removido essa parede me faz perceber. A mesa, como falei, já está em condições melhores de uso, tem que melhorar aquela parede lá embaixo da mesa depois. Tem muito resto de madeira ali que pode ser usado para isso, até para lenha, porque a madeira que vai ficar ali está seca. E tem toda essa madeira aqui, que era a parede que eu acabei de destruir. Muita madeira. Tu vê, tu olha isso aqui, tu pensa, isso aqui dá para fazer uma base inteira. Não, não dá, isso aqui dá para apenas uma parede. Mais um dia de trabalho aqui na base, então. Hoje foi menos tempo para trabalhar, mas enfim, estamos conseguindo o progresso, galera. A cada vez que eu venho aqui, dá para ver que a coisa está acontecendo, está dando para ver o que precisa ser demolido, o que pode ser reconstruído, o que pode ser feito igual, o que pode ser feito diferente, novas possibilidades, coisas que seria prudente manter, como essa mesa, por exemplo, que mal uma escora que eu coloquei ali, nem amarrei ainda, e já se mostra funcional. O abrigo, claro, no qual eu não pretendo mexer muito, mas que seria bom, quem sabe, defumar aí para correr as aranhas. Enfim, neste ponto, paramos por hoje. Essa é Dry Lake 2.0. Então, galera, esse foi mais um episódio do projeto Dry Lake 2.0. Mais uma etapa de construção aqui na base. De destruição, na verdade, né? Estamos aqui destruindo. Destruir sempre é divertido também, assim como é construir. Enfim, seguimos na série. Segue acompanhando os acampamentos, as vivências, a cabana dos sonhos. As demais atividades aqui do Horto Florestal não vão parar para que essa série aconteça. Como eu disse no primeiro episódio, os episódios vão rolar quando tiver que rolar, quando puder rolar, quando eu tiver a chance de vir aqui, que eu venha fazer uma trilha e pare aqui um pouco para fazer uma etapa da construção. Eu posso fazer etapas curtas, como hoje, eu posso fazer etapas longas, vindo um dia, parando para fazer almoço e saindo no início da noite, por exemplo. Eu posso fazer um acampamento, pernoitar aqui no horto, nas proximidades, no Pinheiro Roscado, no Lago Seco, fazer um vídeo de acampamento, que é o que vocês gostam de assistir no canal, e durante os momentos aí desse acampamento, eu vim aqui e paralelamente também gravar mais um episódio da série, trabalhando aqui na base. As possibilidades são muitas, eu vou usar de todo o meu tempo disponível aqui no Horto Florestal com muita sabedoria para conseguir trazer esse tipo de conteúdo aqui de construção mateira que interessa muito a alguns, mas não parar com as vivências e acampamentos que interessam a muitos. Então é isso aí que eu tenho em mente, as ideias borbulham, as ideias fervilham nesta cabecinha louca. Então comenta, dá a tua ideia, baseado no que tu viu aqui no vídeo de hoje. Diz aí o que tu acha que pode vir pela frente, qual a tua sugestão aqui para a base, o que tu acha que eu posso construir aqui, sabe? O que tu acha que eu posso fazer diferente, o que tu acha que eu devo manter. Enfim, a área de comentários é tua e eu tô louco para ouvir o que todo mundo tem a dizer com relação ao futuro deste local aqui, que será palco da nova temporada outono e inverno aqui no Horto Florestal. Valeu, galera! Se gostou, dá um like aí então. Se não tiver inscrito no canal, demorou, te inscreve aí, valeu! E deixa teu comentário falando aquilo que eu te falei para falar aí há poucos minutos atrás. Valeu, galera. Até o próximo episódio de Projeto Dry Lake 2.0 e acompanhe!